Bom, e uma etapa importante aqui é fazer a selagem para fechar toda a passagem de ar depois que colocar a tampa. Então aqui a gente passa essa, aqui é uma cola que a gente utiliza, a gente chama ela de cola acústica, a base d'água, não tem cheiro, não é inflamável. A gente usa ela em todas as montagens que a gente faz. Ó. Deixa eu passar aqui. Aí o Vitinho já tá com a placa ali pra colocar. Ó. Consegue colocar sozinho, Vitor? Uhum. Aí agora ele vai fazer o fechamento. Deixa eu ajudar ele, primeiro aquele lado aqui então. Aí, fechou. Então por isso que é importante já passar a selagem antes. Só dar uma jogadinha aí. Ele vai entrar bem justinho. Foi?